vocês do resultado da nossa ação. Dia 10 do 8 agora para vocês. Dos prêmios que você vai escolher, ou é S10 de som ou o Chevetinho, que eu gastei 130 mil reais para fazer, galera. Esse Chevette tem 700 cavalos, Futec 450, motor 2.0, 16 válvulas AP, tudo que dá, mais 30 mil reais, ou se você preferir, 100 mil reais no seu Pix, por até 50 centavos na nova promoção. Últimos por cento, vários números premiados, acompanha nos stories, e é isso aí. Dia 10 do 8, então, te ligo. Clica no link, faz sua fezinha, porque só ganha quem participa. Será pra onde que eu vou levar e qual prêmio você vai escolher? Deixa nos comentários aí. É os guri. Chama! Salve, rapaziada. Bocão GFM 001, iniciando mais um videozinho pro canal. É, galera. Tamo indo aqui, ó. Tamo indo aqui na rodagem. E o trem aqui só vai depois que embala. Esse caminhão aqui, galera, é um caminhão usado. 100 e poucos mil quilômetros. Ele disse que... Só quem trabalhou foi um senhorzinho, e o senhorzinho numa senhora estranha direito. Só de engatar a rodocaçamba aqui vazia, o bichinho já sente. Aqui é um 540, mas não foi bem maciado. E aí o Choquinho foi dar uma viagem nele, o outro nosso, galera, o 540 verde, que é 6x2. Choquinho anda, roda ali com 55 toneladas mais ou menos na quarto eixo. E aí aquele caminhão começou a fazer um barulhinho na transferência de caixa. O Choquinho foi dar uma viagem nesse aqui, né? Quem acompanha aí sabe. O Choquinho foi dar uma viagem nesse aqui, engatado na quarto eixo com 55 toneladas, a mesma tonelada que o nosso verde lá. Galera, Choquinho falou pra mim que esse caminhão aqui parecia que era 1.0, não vai de jeito nenhum. E eu vi depois que eu coloquei a rodocaçamba aqui, ele sente bastante, até que ela arranca. Então, né, meu velho, como eu quase não gosto, já... Ei, Fábio, cadê você, meu velho? Ó, tô pro lado de... Coloquei pro lado de Leme aqui, ó. É... Era Araraquara. Eu falei, meu Deus do céu, vou passar por aí que eu vou arrumar o lameiro lá no... O meu amigo tatuado, sacudido, em Leme, do lado do cabelo ali. E aí, né, a gente combinou dele lá e a gente vai dar um grauzinho, né? Porque vai embalar a cabeça pra baixo assim, ou embalado, vai. Mas você pegou pra arrancar, igual eu tô acostumado com os nossos caminhões, que todos são mexidos. Todos os caminhões são mexidos. Os FH... Ah, aí tá faltando chipar também o outro rodou caçamba. Então vamos dar o grau em tudo aí pra ficar de quina. Aí eu vou mostrar pra vocês. Acho que até o barulho vai engrossar do bichão com o Fábio. Vamos ver pra quanta cilindrada vai passar. O Pikachu a gente passou pra 600 cavalos. É um caminhão que tem um torque muito violento. E esse aqui vamos ver pra quanto a gente vai passar. Eu vou filmar tudo pra vocês aí. E pra quem não segue a Engedizo, galera, vou deixar pra vocês aqui o Instagram da Engedizo. Lembrando, eles atendem unidade móvel. Um exemplo, você é de tal cidade, assim, de região, você chama nesse WhatsApp aí e nesse Instagram aí, que você vai ver, vai combinar com eles quando você dá pra você estopar, quando vai passar pela sua cidade ou quando você vai passar pela região de algum. E tem o Fábio, né, que atende aqui na região de São Paulo. Tem o Jefferson, o Ferruginha, que atende na região, lá na minha região, né, que é o Triângulo Mineiro ali, Pato de Minas, Berlândia, atende em Goiânia. E assim, o Fábio tem mais algumas pessoas que fazem esse corpo pra ele aí, que atende em algumas outras regiões. Então vou deixar pra vocês aqui o Instagram, da Engedizo São Pedro, pra vocês. Pra você que quer dar um talentinho no seu caminhão, na sua caminhonete, igual a Dodge Ram minha, eu já peguei, já mexi. Minha outra Dodge Ram que eu tinha, já tinha pegado, mexi. Também as S10 lá atrás, quem acompanha aí das antigas aí. Lembra que eu tinha um S10 mexidão? Então é isso aí. Eu gosto de um talentinho no carro. Além do carro trabalhar muito mais aliviado, dá muito mais média, né? O carro anda mais, o carro sobe mais. E é melhor até pra vida do carro, que você não precisa ficar forçando o carro direto. Show, galera? Então eu vou filmar tudo pra vocês aí, ó. Então chega chegando, dá seu like, curte, compartilha. E não se esquece de seguir aí pra fortalecer aí, Engedizo São Pedro aí, ó. Que é o nosso parceiro aí que tá sempre junto com a gente aí pra chipar os nossos brinquedos. Inclusive a Dodge Ram que eu peguei é pra Larubu. Já foi dado o grau, depois eu vou mostrar tudo pra vocês.
Fechou, turma? É os guris, então chega chegando. Agora mesmo mostro o fato pra vocês. É, rapaziada, aqui no sacudido então pra colocar o lameirão. E o homem já tá no... Olha quem que chegou, só. Esse aí faz parte da minha vida. Ah, ó. Tem que subir correndo, meu velho. Meus caras podem passar vergonha, não. Ela logomarca, ela já é acostumada a andar e batendo assim, né? O que, que você vai aprontar aí, Fábio? Vou passar ele pra 640, tirar o pedal inteligente, né? Tirar o limitador de velocidade dele também. Ah, e tira o limitador de velocidade da Mike 125 agora no pé? Dá. É um 140 ele vai. É? O povo é um pouquinho mais curto, mas até 140 consegue ir sim. Aí tá sim. Bacana. E a caminhoneta do Fábio lá, galera, ó. Pra quem aí tem Dodge Ram aí, é qualquer tipo de caminhonete, né? Mas a caminhonete do Fábio lá é até da mesma cor que a minha. E a gente fez mais ou menos o mesmo projeto. Nem mostrei pra vocês ainda, tá lá dando talento. Mas eu vou mostrar lá a dele pra vocês verem. Na verdade, foi ele que me induziu, né? É, tem que deixar... Eu acho que foi tipo pra me dar uma freada pra parar de ficar correndo de 220. Que... É, porque mais alta é perigo, hein? Eu vou filmar a caminhonete lá pro pessoal ver lá. A minha é igualzinha a dele, galera. Ó, vai ligar a bicha, ó. Igualzinha a dele, só que a dele ele colocou a ponteira um pouco mais larga. A descarga dele é de 5 polegadas e a ponteira de 6. A minha descarga é de 4 e a ponteira de 5. E a do PH é de 4 direto. E os pneuzão? Colocou o PPF nela inteira. Top. Igualzinha dele, o cara colocou pra ele. É bom o PPF, você tá doido. E aqui também tá estropada que fala, né, filho? Os carros dos homens não... Aí colocou uma máscara negra aqui no farol também. Aí. Chama. Bicha é bonita, você tá doido. Igualzinha a minha. A minha eu mandei colocar PPF só aqui. Central, daqui pra baixo. E aqui sim. E no capô e nos paralama. Bora ver o que vamos fazer. Vem comigo. Bora, Fábio. Bora. O melhor de tudo mexendo no carro pra mim é o teste depois. O cinto já coloquei. Ih, alô, envolvido aí, porcão. Só o menino, hein? Ah. Tem que subir. Vocês desengatou as carretas lá no bolso? Desengatou as carretas lá no bolso? É só o cavalinho. Ai, amigo. Olha os donos da lei. Ei, você se garante naquela amarração que você fez lá atrás? Ô, você é doido, hein? Ah? Você apertou, foi eu mesmo. Deixa eu diminuir aqui, senão eu ia passar o Chuck Norris, eu ia sem entender nada. Ah? Passar em riba desse motoqueiro? Tá de capacete? Pode ser, ó. Gostosinho. Aí, galera, Fabão, hein? Colocou até uns foguinhos lá atrás, ó. O homem é doido. Parece a galera da caixaria, ela colocou LED nos pneus. Peraí. Aí, galera, o homem é problema. Se joga.
Aí é louco, hein? Aí, galera, pegazão, então. Esse caminhão, galera, parece que ele não tinha sido muito bem maciado. Vocês estão ligados que eu gosto do trem que anda, né? E aí, a hora que engatei, rodou caçamba lá, eu senti demais. O trem não vai, não vai. E aí, depois que mexeu agora, você tá doido. Ele arranca, fiquei pensando que tava até sem as carretas. Ficou bom, viu? Outra potência. Isso aí, então, galera. Precisou de fazer remap aí no seu carro, no seu caminhão, no seu trator. Chama os meninos aí, ó. Deixa marcado aí, ó. É, Chuck Norris, tem boca não. Mais tarde tem live, então vou continuar o vídeozinho pra vocês, viu? Chama. É, rapaziada, tem boca não. Eu gosto do cara correr. Quem gosta tá aqui. Bora, vai nós aqui, eu vou. Você tá doido, aí é pressão. E olha, galera, aqui ficou de outro aparelho da Gol Jefferson. Tirar o limitador e atrás do pedal, hein? Olha, tá subindo, a roda passa pra trás, hein? Subindo, ó. Agora sim, pão de médio. Isso aí então, turma, carro tem que ser chipado. Tem boca não. Precisou de fazer o remap aí do seu caminhão, do seu carro, da sua caminhonete, do seu trator. Tá aí o Instagram dos brotos aí. Se eu indico pra vocês, é porque é de confiança minha, vocês estão ligados. Então bora. Isso aí, até o próximo vídeo então. A paz de Deus abençoe cada um aí que assistiu. Parei de pisar aqui, porque eu tô conseguindo dar falar com vocês, mas pisar aqui quem vai é ele agora. Você tá doido. Ele tá se debatendo atrás. Fui, galera, até o próximo vídeo. Pra paz do céu abençoar cada um de vocês. E não esquece de ir lá seguir o pessoal da Engie Diz aí. Igual eu falo pra vocês, vocês têm que fortalecer quem fortalece a gente aí. É os guri. Até o próximo vídeo. Timba!